Olha, gente, a fogueira. E ó, a fogueira do meu irmão, que ele fez, o mais forte do grupo, que vocês sabem como que é o nome dele, o Enzo. Enzo, do grupo. Enzo, o que você acha? Você não é do grupo, do canal? O que você acha? A galerinha vai falar. O que você acha que a minha ideia de fazer o vídeo mostrando tudo e eu andando de bicicleta? Você acha a minha ideia boa? Sim. Então eu vou lá, gente. Dar de bicicleta. Deixa eu pegar minha bicicleta aqui. E vai ser isso. Deixa eu pegar aqui. Agora eu vou só deixar ela ali, ó. Tá, gente? Eu vou deixar ela ali. Deixa eu... Minha mãe tá fazendo miojo. Ó, por exemplo, eu vou ir filmando aqui, tá? Ali é a fogueira, ali embaixo, ó. Que já tá à noite, ó, pra vocês verem o céu. E o Tyrone, ó, gente, sabe o Tyrone? Ele é meu amigo e ele é famoso. E só eu conheço ele e as pessoas da minha sala. E também, eu não sou famoso. Se eu esqueci, se inscreve no canal e deixa o like do meu amigo também. O nome do canal dele, você vai lá. Você, ó, Tai, é THAY7. Aí vai colocar também separado. VIANA. Aí vai aparecer uma foto de um bonequinho em uma nave de um jogo. Aí você aperta lá que vai estar THAY7 VIANA. Aí vocês vão lá e vai ver os vídeos dele. Segue ele. Ó, gente, eu tô indo aqui, ó. Eu tô indo aqui com a minha nave. Ó, minha bicicleta. Ó, eu tô andando aqui, gente. Eu vou ir ali embaixo, tá? Que tá escuro, eu liguei o flash pra vocês conseguirem enxergar. Quase que bato. Ó, gente. Eu voltei quase agora da escola. E para o Tyrone, que é o meu amigo famoso, se ele estiver assistindo esse vídeo, lá embaixo não dá pra enxergar muito não, porque tá escuro. E se ele tiver... Hoje o que é aquilo? Ali no mato. E se ele estiver assistindo esse vídeo, Tyrone, você pode se inscrever no canal, tá? Que se inscrever no seu. Aí se você estiver assistindo esse vídeo, você vai ver como que é a minha bicicleta. Eu esqueci de mostrar a bicicleta pra vocês. Ela é assim, ó. Agora eu vou descer. Cuidado com a madeira aqui. Deixa eu descer. Eu vou andar de bicicleta, gente. E vocês viram que meu irmão do grupo aprovou. Mas então vamos lá. Ó, meu cachorro ali, ó. Andando. Agora eu vou ir lá descer, tá, gente? Quando eu estiver ali embaixo, eu vou com vocês. Pronto, gente. Já consegui descer. Agora... um carro. Gente, eu vou esperar. Gente, eu acho que eu só vou dar uma volta aqui com vocês. Espera aí que eu vou ter que segurar aqui. Eu vou dar assim, andando. Eu vou gravar assim, andando pra frente. Por causa que eu vou aí, ó. Andando de bicicleta. Ó, gente. Ó. Eu vou ir ali em cima agora. Tô gravando um vídeo. Não, sobe lá pra cima. Agora eu vou ir lá, gente. Deixa eu gravar pra frente. Aquele que tá a luz é um carro. Só pra você.